E se eu falar o tatu de robô que eu comprei esse ano, vão falar que eu tô mentindo, vão falar que eu tô roubando. A Tchuin, a Tenera, a vez trompeta e amarela, de tatu cortar de giro, os pneus ficou careca, então de vim toca os robô. No meio da favela, saca dos retrovisor, ligou. Que já vaiou, tira de giro e já era. Foi, bica no tambor. É pouca vida, é só vácuo na reta. Só vácuo na reta. Nas favelas. Opa, tudo bom, carinha? Eu sou a Dani Russo. E tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E quem deixar o like, eu vou enviar um presentinho aí na sua casa. Essa daqui é a minha essência Fit Zomo e é a essência mais gostosa da sessão. E é o seguinte, como vocês estão adorando a participação do Cris aqui nesse canal e a quarentena tá rolando e tá só eu e ele trancado aqui dentro de casa, vamos gravar vídeo. Cris Leão, compareça aqui ao set de gravação. Tem barba, mas tá voltando. Amarelo, vermelho, short azul. Vermelho, tá tudo errado. Que isso? Quarentena. Hoje chamei o Cris aqui que nós vamos fazer a tag. Quem é mais provável? Quem é mais provável? A galera mandou um monte, um monte, um monte, um monte lá no Instagram. E a gente vai ler no Instagram. Então é por isso que você sempre tem que estar seguindo a gente no Instagram pra participar dos vídeos. E também me acompanhar no Instagram, né? É pesadão mesmo? Pode falar as perguntas pesada, pesada, pesada. Acho que pode. Nada que corte a monetização do meu vídeo. Você fala uma e depois eu falo outra. Tá. Aí a gente vai levantando as plaquinhas. Dá pra ver as plaquinhas daí, gente? Acho que dá, né? E mais a gente fala. Aqui, ó. Dani. O seu é o quê? Dani. Não, o seu é Cris. Opa. É? Oi, Dani. Cris, Dani. E aqui o meu Dani. E aqui o meu Cris. É. Você quer começar? Você começa, vai. Você começa. Tem várias perguntas pesadas aqui. Quem é mais provável transar com uma pessoa sem saber o nome? Eu peguei os pesadão, não é? Não, mas isso aqui pode ser do passado, a gente não tá falando do saldo de agora. Quem é mais provável, tipo... Ah, então pode falar liberal, então? É, tipo, do passado, não é de agora. De agora só nós transa. Quem é mais provável transar com uma pessoa sem saber o nome? Você. Você. Eu? É porque eu. E por que eu? Porque você que é louquinho quando tá solteiro. Tá. Isso daqui, gente, quando tá solteiro, vixe. Não, não é nada, não é um nada. Perigo. Ela não que é perigo. Bem pra frente, ela é pra frente. Ah, sou pra frente camisa 10, eu quero, então, eu quero um. É. Então, primeiro que pra eu querer uma pessoa, nada mesmo. Se eu pra... Pra eu querer uma pessoa... Não, não, gagueira. Tudo gagueira. Gagueira. Não, eu acho que é você. Eu acho que é tu. Teu termo de solteirinha, tu era pra frente. Ah, mas sem saber o nome também não, né? Que bom. Vamos saber. Eu achei uma dó. É medo. E deixa eu até botar minha resposta aqui, ó. Quem é mais provável de acordar no meio da noite e falar, amor, eu quero transar? Ó, mandaram no Instagram. Mandaram no Instagram, ó. Mandaram no Instagram. Quem é mais provável? 3, 2, 1. Quem se botou? Cris. Christian, Ave Maria, para, meu Deus. Igual um coelho. Você tá se explanando. Igual um leão, na verdade. Igual um leão. Igual um coelho. Quem é mais provável de transar em local público? 3, 2, 1. Quem te botou? Dani. Eu. Ah, eu também botei eu. Ah, porque eu sou uma menina das aventuras. Começo o namoro em qualquer lugar e eu tipo meio... Não, tu é louca, menina. Ah, danada. Danada. Tem que saber fazer naquele momento. Uhum. Quem é mais provável de ser preso? Nossa, que dúvidas. Eu? Que dúvidas. Eu também botei eu. Tá doida? Ah, mano, aqui nós trabalhamos contra o sistema, tá entendendo? É isso mesmo. Esse aqui eu vou perguntar, já sei da resposta. Não, não vou perguntar isso, não. Não vou. O quê? Não vou. Ah, agora fala, né, que já tá aqui. Certeza? Ah, eu tô com medo. Quem é mais provável de ter ou já ter tido um brinquedo erótico? Eu lembrei de quando eu te conheci. Não, mas aquilo não era o brinquedo meu, era a zoeira que foi me deu. Sim. E até assim, era um vibradorzinho. Um vibradorzão, não era um vibradorzinho. Tá me tirando? Não era, aquele não era o que eu brincava. Ah, então ela brincava. Não, mas brincava. Sim, e daí? Tá bom, essa é a pergunta, sumiu. Nossa, uma mulher top. Não, mas aquele lá do começo do namoro era a zoeira que fã me dava nos eventos. Sim, o que tu brincava era outro. Lógico, meu, fica guardadinho, limpinho, ninguém vê. Eu nunca vi, tu não tem mais também, né? Tá entendendo? Mas hoje do brinquedo erótico, eu achei que eu tinha botado no meu nome. Eu te cheguei bem perto, falei, nossa. Você colocou o seu nome? Não, eu coloquei o seu. Você tem, então, Grícia. Aí, ó.
explana, explana. Quem é mais provável de dar PT? Christian. Ave Maria, gente. Eu parei de beber um pouco como eu bebia antes. Eu era uma menina que, meu, bebia todo dia, tipo alcoólatra. Todo vídeo eu tava bebendo, toda resenha tava bebendo. De manhã eu tava bebendo, de tarde eu tava bebendo, à noite eu tava bebendo. Só que aí... Prazer, agora sou eu. Eu parei, gente, juro pra vocês. Eu vi que aquilo tava começando a me prejudicar e eu falei, não, preciso dar uma segurada. Todo malandrona sabe os seus limites, tá entendendo? Então eu falei, opa, é hora de dar um pisinho no freio. E eu dei, hein? Só que aí eu parei. Agora eu fico ali só na fumacinha. E agora que começou a beber é essa coisa aqui, e não para mais. Mas ó, eu posso me defender com um ponto. Eu sei que, lógico, tudo que é muito prejudica. Tudo que é muito, que é exagero, vai prejudicar, então. Só que eu não passo dos limites, tipo, eu não causo. Não, Eu não vomito, não passo mal. Ele só bebe todo dia, só. Não, tá. Cristian, fala a verdade. Eu gosto de beber, quando tá com a galera na resenha e tal, eu bebo, mas eu também não causo. Todo dia a gente tá com a galera na resenha. Não causo. Fala o contrário, se eu causo. Eu não sou aqueles caras que brigam. Cristian, tanto não é que, ó, no vídeo do vídeo que ele fala, cara, eu bebo do legal, porque eu não brigo com ninguém, eu sou um cara da hora. Eu bebo. Não tô falando que você faz coisa errada, que você vomita, dá PT, essas coisas. Eu tô falando que você bebe todo dia. E uma coisa em excesso faz mal, como você falou. Nem o próprio conselho dele ele segue. Ele bebe todo dia, sabe que tá engordando por causa de tá bebendo. Mas agora eu tô treinando, tá? Correndo, não tô? Ele dá 5 voltas na praça e acha que tá bom. Ele dá... Pra quem não fazer nada, um sedentário que começa a dar 5 voltas na praça, todo dia. A praça inteira, assim, sem parar. Isso vai te fazer mal. E eu tô com a consciência limpa, porque eu te aviso todo dia. Para de beber, dá uma reduzida. Eu já reduzi. Malandro sabe seus limites. Quem é mais provável de fazer a outra pessoa passar vergonha em público? 3, 2, 1. Yo! Eu. Meu Deus do céu, tá com a Daniela na rua, é um risco 24 horas por dia. Qualquer momento ela vai dar um grito, ela vai mexer com alguém, ela vai buzinar. Aqueles bagulho de falar. Megafone. É uma. Quem é mais provável usar droga? Se eu pudesse fazer um quadro disso. Christian, você vai explanar na internet? Explana. Provável de usar, provável, tá? Deixando claro. Olha, limpando minha barra agora. Não, tô falando a verdade. Quem é mais provável. Nossa, isso aqui nem eu sei a resposta, né? Quem é mais provável de fingir um orgasmo? Quero só ver. Não, eu não sou. Eu tô inteiro. Não deixa branco, porque eu também não. Eu não fingi, não. É, eu espero que tu não esteja fingindo, né? Não, se tiver ruim, já é show. Dá licença que eu vou te ensinar como é que faz. Ai, assunto. Então tá, é neutro. E não é eu. E também não, mas eu tô falando isso em nós. É, no geral. Então, no geral. É isso que eu tava falando. A gente tem que pensar, no tipo, geral, no passado, tá ligado? Ah, tipo, no geral. Então. O que já aconteceu. Eu finjo mesmo. No geral. Então eu vou colocar tu. Nossa, Deus, e eu espero que não seja fingindo comigo. Quem é mais provável de pedir pra ir embora cedo das festas? Gente, nunca pensei que chegaria a esse ponto. Mas a sim. A idosa. Sou eu. A idosa. Eu tenho uma senhora de 90 anos habitando em mim. Quem é mais provável participar de um reality show? Por que? Como assim? No geral, quem aceitaria, quem poderia ser chamado? Olá. Quem é mais provável de participar de um reality show? 3, 2, 1. Dani. É tu. É você. Eu não aceitaria, não. Não, primeiro que já até me chamaram e eu não fui. Então, mas tipo, na circunstância inteira, de ser chamado e tal, dependendo do reality show, dependendo do outro. Ah, tá, entendi. Entendeu? No geral. Não, eu não iria. Tu talvez iria. Tu não aceitou nesse momento. O mais provável, eu acho que é tu. Porque eu não iria de jeito nenhum. Eu também não iria. Tem coisas que o Brasil não pode saber sobre mim. Ixi. É, tá ligada. Mas era menina do mistério. Quem é mais provável de rir em momentos sérios? É só tu, é tudo que eu tô falando, eu sou uma planta, tipo. Você é o Vitor Hugo, você é o Vitor Hugo. Sou o Vitor Hugo. Tá me irritando. Ah, tudo é ela. Essa aqui vai, tu não vai entender de começo, mas eu vou ter que explicar a pergunta depois. Pra te entender. Mas vamos lá. Quem é mais provável falhar na hora do sexo? Falhar, mulher também pode falhar. Mulher, sei lá, no sentido de falhar. Como uma mulher falha? Tá. O homem vai bruxar, beleza. Mas a mulher pode falhar, tipo assim, de não representar, de não conseguir fazer o homem, tá ligado? É uma falha. A mulher não representou, não conseguiu, o homem tá lá. Olha, nem comigo não acontece essa falha. Não, quem é mais provável, então? Como assim? Quem é mais provável? De falhar na hora, de arregar, tá rolando, não quer mais. Sei lá, tá escrito essa pergunta. Não, primeiro, se eu quero, eu faço. Mandaram essa pergunta. Quem é mais fácil de falhar? É, não, tu não vai fazer. Quem é mais fácil de falhar na hora lá, tá lá? Na hora querendo representar? É, e não representar. Tipo, por algum motivo aconteceu alguma coisa e falar, não quero mais, não ajudar o parceiro, tal. Quem tu botou que você já vai levar o tapão? Tu botou eu por quê? Quando que eu não representei? Christian, primeiro, você tem vez que, ó. Eu não tenho medo de nada, porque eu sei que não é isso aí, eu sei que eu represento. Christian, calma. Pisa, você, tipo assim, você poderia. Christian, só fica quietinho. Eu represento ou não represento? Só fala isso. Representa, hein? E eu? Christian, fala a verdade, não tem muito força, quero que fale a verdade. Sabe o que eu falo a verdade? Quero. Eu te ensinei tudo. Ah! Pronto!
a Daniela não aceita, tipo, alguém ganhar dela. Não, coisa. Não é isso. Vamos trabalhar com a verdade. Vamos trabalhar com a verdade. Eu falei... ensinei tudo. Ensinou o quê, Daniela? Pode falar pra galera. Tá, pronto, tá galera, bom. Galera, esse daqui é o menininho, o filhinho da mamãe, sabe? Já tinha um bom currículo aí. Não, currículo tinha uma não. Correria já. Gente, não adianta. Você quer falar você do condomínio que eu que sou da rua? Ah, tá. O condomínio não se faz nada, não. Condomínio também? Não. Ah. Que condomínio, eu nunca fui. Não, a verdade, gente, é que tudo que o Cristian sabe hoje eu que ensinei. Tá bom. Eu te tornei um homem. E antes era o quê? Um neném. Ah! Quem é mais provável de querer ter um filho primeiro? Pensa bem, que eu sei a resposta. De querer ter um filho primeiro, né? Então vai. 3, 2, 1. Então a gente vai ter esse filho, que se eu quero e tu quer, por que não colou? Você fala toda hora, nossa, queria ter um nenenzinho, ó, queria não, eu botar falo que eu, não, eu quero ter meu neném, mas agora não. A pergunta é o quê? Querer ter um filho, mas eu não quero você agora. Quer? Eu não quero. Ah, então eu quero depois. Sim, mas quem é mais provável é você. Quem é mais provável de querer ter é você. E se eu falar, vamos, ele vai. Não, fazer um filho não. Ele fala, vamos treinar pro filho acontecer. Não, não. Que se eu falar pra ele, se eu chegar em você sério e falar, ah, não, vamos ter um neném, você vai falar, ai, meu Deus, eu quero um neném. Você vai falar, eu tenho certeza. Agora, se você falar pra mim, vamos ter um neném, eu vou falar, não, não dá agora, meu parceiro. Tem muita coisa pra desbravar nesse mundo ainda. Ela entra na minha mente que faz o jogo virar, como é que pode? Eu não preciso nada virar, tô te explicando assim, os fatos. Gente, esse daqui foi o vídeo. Quem é mais provável? É bom é que a gente grava vídeo e depois a gente não poderia brigar, né? É verdade. Se gostou, deixa o like aí porque a gente tá fazendo vídeo pra vocês nessa quarentena, a gente podia estar fazendo... Não podia. Não tem o que fazer. Mas a gente tá fazendo vídeo pra alegrar o dia de vocês. Se pra gostou, vocês passar um tempinho com nós. Deixa o like. Deixa muito like, muito e like. E comenta um comentário, ó. Juro, ela fica lendo o comentário de vocês e eu também, direto. Ai, gente. Tudo que vocês comentam a gente tá lendo sempre. Às vezes a gente responde, às vezes dá like. Sempre comentários. Sempre. É verdade. E também outras séries que a gente pode gravar, né? É, dá umas dicas aí do que a gente pode gravar ou fazer aqui no YouTube. Yeah. Entendeu? E é isso. Segue a gente no Instagram, dá um like, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo.